O Colóquio Internacional SESC UFC é um espaço de discussão sobre a diversidade e a inclusão digital. Aqui do meu lado está a psicopedagoga Cláudia Rodrigues. Cláudia, como é que você está avaliando esse espaço? Hoje o colóquio está super maravilhoso e assim, a gente vai adquirindo saberes para repassar o saber. Então, está ótimo. Todas as palestras, quem puder assistir online, né? Vai estar publicado, né, online. Está ótimo, show. E para você, que palestras você destacaria? Sobre o AEE, a importância da inclusão, tá maravilhoso. E é isso. Não preciso falar mais nada. Quem está aqui está adorando e quem está acompanhando online também.